Daqui, mas assim. Bater um pouco, quer bater um sangue verde. Assim. Ah, não, não.
Eu penso que encarar para infantil à noite é. Lá vai aquela coisa aí. Vou. Deixa ele colocar, você vai sempre vai cozinhar. Olha que bobagem, velho. Eu vou lá fumar o cachorro. Põe aqui fora a panela, a bacia. Você pode botar isso nesse fogãozinho. Fora, depois a gente não vê. Para, eu te tá vendo se divertindo? Deixa eu ver. Para de fumar. Peraí. Aí o Elinho filmando. Ah. Pinha! Que ela não beija a boca. Vandra, beija ela. Consegue aqui alguma coisa, sabe? Que trabalha no hospital, aí vai ver. Tá? Eu tô querendo ir quarta-feira. É, porque se até lá não conseguir ir mesmo, aí eu vou embora. Tá? Eu consegui, mas não consegui, não vou. Não sei.
encontrar, tu faz a xixi na cama ou eu te mato. Tá bom. Eu sou taraduba. Isso daqui faz isso da... Meu Deus do céu, aí tem um pouco de... Agora vai comer outro lugar, não. Agora eu vou jogar a tarrafa. Se não quiser chá com açúcar, tem chá de adoçante. Quartel da PM. Já viu? Já viu o quartel? Filma aí, vê lá. Thank you.
tchau. Peraí, peraí. Agora ele olhou pra cá e falou. Olha lá, André, o vinho tá aqui nessa bebida de cacetada sua. Eu vou fazer ele de cacetada na cabeça. É? Como é que faz? Assim. É porque é preto e branco? Preto e branco você não sai, Tem careca. Tem que ter cara de pau pra filmar todo mundo, né? Você não sai careca de tudo. Fechado, o negócio vai fumar o quê? Tá fechado os tomates, rapaz. Tá mostrado aqui no mostrador ali. Tá queimado. Ih, queimou. Olhou, botou na cara de Edson. Tá na sua cara, seu idiota. Aqui o close ali, rapaz. dá um close no Eric. Não, já dei close há muito tempo. Aqui, ó, vê se tá aí. Foi ele? Foi ele. É ele. É ele. Cara lindo. Eu tô revelando o verdadeiro. Os dois juntos. Verdadeiro cara de pau pra filmar os outros. Vai lá, filmar os dois gordos. Aqui, lá. Os dois gordos. Cara, o bicho é gordo, pô, tá vendo? Gordo nada. Tá razão, o cara reduzindo.
Olha que belo! Que isso? Mas não tá dando uma dentro hoje. Só tá machucando. Machucou de novo. Machucou ele duas vezes. É? Mas ninguém chora aqui, né? Chapéu de junho. Perdão. Eu tô mais com o André. Fala. Pai, eu falo que eu sou mais lindo. É muito mais lindo. Vai, toque. Eu sei que chuva se torcia, a tosse, tosse.
Ui! Ai! Eu descia, me abaixava, enrolava meu filho, ui! Mas quem é que gritava? Eu gritava, agora que é isso? Eu ia dizer, vamos lá, vamos isso. Foi por quê? Elas que estavam fazendo isso assim, aí. Melhor que o senhor, só um dia que eu gritei com o briscão dela, porque não foi por causa disso. Eu não sei o que eu estava fazendo, que eu não sei o que ela fez, que ela foi lá e com o briscão, que eu estava acostumado a me briscar, né? Eu tô procurando o coisa do vídeo, deixa eu acho. O quê? Não, lá a gente ali, não é pequenininha, tinha 6 meses. Isso aqui é minha sobrinha. Ah, é louca, tá feio. Isso é você, né? Aí o mulato tava com o André no colo. E o mulato tá. Vem cá, China! Tá. Mulata, o China passou pelo setor lá da loja, voltou e aí o mulato apareceu em algum lugar. Aí depois, o mulato cresceu. Aí o China passou lá, aí o rapaz avisou, a sua esposa acabou de descer. Aí virou uma confusão que eu já fiquei sem entender as coisas. É filho de Jorge, daí a pouco o mulato é sogra. Não. O mulato é esposa dele, é nora do rapaz aqui. Aí eu tô sem entender. Mulato é. Ele é filho de Jorge. Mulato é nora desse. Aí como é que eu faço? Como é que eu resolvo isso aí? É nora isso? Mulato que você é nora? Nora, dele? Nora. E esposa do Chino. Porque China é filho dele. O cara achou que tinha uma filha. O cara é doido. Ele era esposa do Chino. É maior que doido. Eu estava com o André no colo, fazendo compra. Comprei na geladeira, frio. Você é então filha dele, nora dele. Agora quem está tomando compra dele? Ele achou engraçado. Essa foi boa. Ia chorar.
Coitado. Gostou. Esse é seu filho mais velho? Não, pai, você é louco. Olhou de pertinho. É a sua ainda. Agora tem, outra coisa ainda. Tem filho mais velho que ele ainda? Tem, Cecília, tem outra coisa ainda, hein? Esse rapaz estava com problema na coluna. Pede, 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 uma cirurgia de hérnia de disco, né? Eu fui a Vila Velha com ele. Não sei se foi depois da cirurgia, eu fui levado. Aí entramos no elevador. Aí eu olhei a plaquinha assim, permitido só 480 quilos, né? Aí eu olhei, tinha um outro doido ali. E tinha um velho junto com a gente. Aí eu falei assim, ó, oh, rapaz, cuidado aí com esse certo peso. Aí ele falou pra mim assim, não, você que é o gordo. Aí o velho olhou pra ele assim, não, o gordo é você. Pegar a senhora aí. Acho que tá muito longe, né, tio? Mas dá pra você puxar. Como é que puxa, Pepe? Hein, menino? Como é que chega, Pepe? Hã? Não sei não. Aperta que vem chegando, Pepe. Apertar aqui? Aperta bem no meio, menino. Aperta bem no meio. Isso ficou legal. Aperta bem no meio. Se apertar aqui, ele para. Aqui, ó. Lembrou ele? Esse moleque é, fala coisa que conhece. Tá bom? Tá bom? Ficou legal, tio? Tinha que sair. Tá bom. Tchau, tchau. Daí. Fica de lá mesmo. Fica de lá e dá tchau, tio. De lá. Vai lá, Pedro, dê da tchau pra cá. Vai lá, André. Tá bem mesmo? Dá um abraço pro primo. Abraça o primo. Abraça ele. Abraça o primo. Sim, abraça ele. Assim. Dá um beijo pra ele. Aê.
Ah!
tem uma menina aqui. Acabou de dar.
Minha história toda. A mãe dele ficou? Faz uma surpresa dessa, não. O pessoal vai até tomar um suco. Procura, só vai ter a mãe pra. E você quer um prato com a mãe de mim? Isso, só, você quer? Segura! Bota a cabeça dela pra lá, que se ela bater aqui, ela desmaia logo. Vem. Pode esticar o braço do brincadeiro, meu, hein? Vamos baixar o braço do brincadeiro e deixar cair, não. Não, vamos combinar. Sai daí, moleque! Essa brincadeira é incrível. Deixar cair em pé, hein? Deixar cair em pé. É. Bom, a partir de quanto? De 10? Não. A partir de 10. Quanto? Só daí que não, não. A partir de 10. Vamos ver, ó. Quem fizer 10 primeiro, quem, ó, se você deixar ela cair 10 vezes primeiro, você perde. Tá certo? 10, 5? Não, 5 ainda cai. Empatar. 10 vezes? 10 vezes? 10 vezes, perde. Ai! Começou, hein? Olha a cabeça aqui, hein? Ah, a cabeça também. Não, mas você não bateu a cabeça, não. Não, não. Não, mas tem que bater a cabeça. Vai, tem vaga com a cabeça, não. Hein? Tem vaga com a cabeça, não. Então bora, hein? Vai, então vamos lá, filho. Já. A gente fazia assim quando eu era gordo. Opa! Tá bom, tá bom. Vai. Abaixa ele, menino. Mais uma vez. Ah! Ela tá com zero. O coração. Eu com 0 a 0. Ficou bom. Tá. Tá bom. Tá bom, tá bom. Agora tá bom. Agora tá aqui, ó. Então, agora você vai botar tudo bom. Daqui a pouco. Eu molhei o seu braço. Já tá chegando logo. Oi, Rami. Oi, Rami. O que eu falei? Vai sair? Hã? O que eu falei? Vai sair? Maria? Eu falei, vai sair? Ó, oh. Agora eu vou falar daqui. Espaço de ali. Vou falar com você. Ele vem, não. Ele vem. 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 Você tá bem? Tá, Cília, você tá muito brincadeira, né? Aí Cília pode estar com o papai assim, não sei se você começou a rodar assim, ficou rodar e ficou o olho assim. Aí caiu. O papai disse que ela tava brincando, deixou ela brincar. Caiu, bateu a cabeça no cimento onde ficava aquele fio. Você lembra? Eita, que foi cantadinho. Eu passava álcool, passava não sei o que, ela dava álcool pra Cília cheirar. Falando nisso aí, colocaram lá em Porto Secano, mas foi verdade mesmo. Ele operou de câncer, ele tinha câncer na garganta, operou, né? Então ele não fala direito não, né? Fala que ferrou, tem até um buraco assim, tem uma retinha. Ele tinha, entendeu, com a CP400. Aí de moto na cidade, ele caiu. Na hora que ele caiu, um monte de gente pegou, levantou a moto, pegou o carro, né? Aí ele foi fazer, tava tudo bem, mas a voz dele não saía, porque não fala, pela volta, as cordas vocais. Ele falou que ele tomou tanto tapa nas costas pra voz sair. Ela batia nas costas dele, deram óculos, falou que pode matar a cabeça de afogado, tanta água. Vai beber água. Aí tirou o carro, não, rapaz, não fala não. Aí que largaram o cara. Essa pessoa é uma fanerada mesmo, rapaz. Não foi. É porque tem que matar o dedo assim, cara. Não, não fala não. É, ele fala assim, ele aprendeu a falar sem as costas. Como irmã mais nova. Ela tá maneirada.
Uma mais nova. Neném, vai lá, vai você. Falei, uma mais nova, é só eu falou que você volta até agora, você tá com 35 anos. Quanto você veio pra você estar com 40? Eu fiz 44. Hein? 44. O quê? Ela fez. Fez 44 anos? Em março. Se ela tinha 13 anos e 55, quantos anos ela tem agora? Estou com ano grande, fazer 40. Jorge fez 42? Eu não, fiz 41. Jorge, sim. Você está contando o tempo? 51. 51 é uma boa ideia. Eu achei que ele era uma copia. 51 é uma boa ideia. 51 é uma boa ideia. Eu sei que ele era novo que eu. Principalmente porque o cara mentia na idade, né? Uhum. Não, ela lavou, não, ela lavou ela duas meia, cara. É. É. Aí. Brincando, batendo pau na molecada, né? E tinha um cara sentado na outra mesa, só de pele. Pele que fazia um sapatinho. Na outra mesa de lado. Vou batendo pau pra cá. Eu falei assim, eu vou falar que ela agora, como nada, me joga na parede. Se pregar é como? Se pregar é enfiado. Eu falei. Aí o cara do lado falou, o que você falou? Você falou o quê? Eu falei, sei lá, agora, como nada, joga na parede. Se pregar é como? Se vai lá, senta no sofá. Eu vou começar de mágica. Primeiro o quê? Eu vou desaparecer. Aquele negócio que tem. Agora eu vou desaparecer isso daqui. Vai aparecer todas as rodinhas. Thank you.
Agora. O que você acha? Vamos ver se o pessoal vai gostar da aparência, né? Essa aqui é da boa. Ah, você nunca provou. Nem quero. Vai ficar no grau. Se você provou, você realmente gostou. Não, eu introduzi ela na carne apenas, né? Vai sair diferente. Você não ligou, rapaz, a casa das meninas, eu vou descer aqui. Aí depois começo a trabalhar, eu saio de casa às 7:30 da manhã. Chego em casa, quando não é verão, 8:30, porque eu trabalho em Búzios, é uma hora, aí uma hora. Mas quando chego,
Tá. E você não vem logo cedo, não? Aí, eu gosto de dia, não? Acho que não. Ele botou lá, não, pra passar? Já passou. Ah. Aí você vem buscar Juninho? Não, eu vou levar ele agora. Mas ele já viu? Já. Aí, né? É. Aquilo ali é triste. Eu já não aguento mais. É. Porque. Olha, corta aí. Não, já vem com a filmadora, não. Você é bem teimosa, né, menina? Não. Pergunta. Vai ter rápido ele também. Ele tá querendo filmar você. Fica paradinho. Dá um abraço pra vovó pra gente. Meu primo tá filmando. Vai dar um abraço, um beijo aí, vai ficar filmado. Aí ele vai filmar agora. Chama o palhaço. Thank you.